Então, quero falar da música Tua Morada. Puxa, lembrar dessa música marca muito a minha vida, porque foi uma experiência assim, um pouco. Eu fiquei bastante agitado, mas Deus revelou algo ali para a minha vida, foi algo incrível. Eu estava indo para os Estados Unidos, viajei para os Estados Unidos junto com um amigo meu, o Celso Bertoni, grande amigo, e a gente estava lá ministrando por vários dias. E na hora de voltar para casa, todo mundo feliz para voltar para casa, né? A gente queria chegar em casa. Fizemos um check-in e tal, foi tudo bem. E o Celso, ele era um camarada assim que me ajudava no inglês, né? Porque em inglês eu não falo quase nada. E aí passamos ali, e quando estávamos esperando o voo sair, de repente eu percebi que a minha carteira sumiu. E aí eu perdi a carteira, fiquei preocupado, meu Deus, a carteira, os documentos e cartões de crédito, cartões do banco. Tinha uma oferta lá na minha carteira. E eu fiquei tão preocupado que eu saí atrás procurando. E procurei, andei em vários lugares, pedi até para o Celso me ensinar como que fala inglês. Eu perdi minha carteira. E saí perguntando para um monte de pessoas, entrei no banheiro procurando ali na cesta de lixo. Olha, queridos, eu vou falar uma coisa para vocês. Eu nunca tinha experimentado uma experiência assim tão desesperadora de você estar procurando algo que você perdeu e aquela coisa toda. E o negócio foi tão sério que eu não embarquei. O Celso, eu liberei o Celso, vai embora para casa, vou ficar aqui. Fiquei, tiraram minhas malas, foi o maior transtorno para a companhia aérea. E eu fiquei ali, uau, procurando a carteira. E não achei a carteira, esse aqui é o problema, não achei. E depois, pensando sobre isso, e fiquei na casa de um querido amado lá da cidade mesmo onde estava. E lá eu sei que o Senhor estava falando comigo assim: você viu como você ficou desesperado pela carteira, o dinheiro, não era? Eu fiquei pensando, é isso mesmo. Eu fiquei triste, mas ali eu sabia que o Senhor estava ministrando no meu coração, dizendo, sabe, se você tivesse esse desejo de encontrar a minha presença, arrumar um lugar para a minha presença, achar a minha presença, eu ia ficar muito feliz. E eu percebi, queridos, que eu estava dando muito mais importância às coisas materiais do que às coisas espirituais. Então, a partir desse momento, Deus falou comigo através dessa experiência. E saiu essa canção, Tua Morada. Me fez lembrar do salmista Davi, quando diz, é melhor estar um dia nos teus atos, né, do que habitar mil fora da tua presença. Eu prefiro estar à porta. Então, Davi, o rei, declarando isso, né? Eu achei isso incrível no Salmo 84. Então eu quero a presença do Senhor. Isso é algo que está no nosso coração. Estou tentando buscar isso. E com certeza essa canção veio para falar ao meu coração e ao coração de vocês. É mais importante a presença dele de qualquer coisa aqui na terra. Deus abençoe.